Salve, galera! Bodão aqui na área, trazendo pra vocês a minha hack de Goof Trooper. Bom, antes de a gente começar com esse vídeo, eu gostaria de deixar aqui a minha homenagem a todas as mulheres. Esse vídeo está sendo gravado aí no dia 8 do 3. Você que é mulher, meus parabéns aí pelo seu dia, pela sua luta. Vamos com força em um mundo mais igualitário e viva as mulheres da nossa sociedade. E antes de mais nada, gostaríamos de chamar a atenção aí para o nosso conteúdo patrocinador, vamos chamar assim. E com vocês, velho gamer, deu um lag aqui, tá ligado? Velho gamer, nosso querido amigo Felipe, produtor aí, conjuntamente com seus amigos no Spotify, trazendo para vocês... conversa sobre videogames, gambiarras, games de verão, games que nós odiamos, então não perca tempo. Vá agora mesmo até o Spotify e entre em Velho Gamer. E aqui no nosso queridíssimo e amado YouTube, temos Anubis Gameplay, trazendo gameplays de qualidade desde 1900 e não te interessa. O trabalho de ambos é muito bom, então segue lá tanto o Velho Gamer como o Anubis Gameplay. Eles têm um conteúdo bacana, eu gosto, eles me recomendam, eu recomendo pra vocês, mas eu recomendo porque o conteúdo dos caras é bom, eu gosto. Então aqui eu só indico o que eu consumo. Então corre lá, dá um like, subscreve-se aí no trabalho dos manos que vale a pena. E sem mais delongas, vamos aí à apresentação de Goof Troop, da demo de Goof Troop, ou vamos chamar aí de Hack Troop, Goof Hack acho que fica melhor. Então se liga aí, solta a vinheta e vamos nessa. Galerinha, galerinha. Estamos aqui diretamente da minha área de trabalho. Eu vou mostrar para vocês o que eu andei fazendo durante as últimas semanas. Antes ainda de começar, eu gostaria de dizer que eu teve um pessoal que falou: pô, Bodão, mas o canal tá indo um pouco devagar. Então, tá tendo muito trampo no meu trabalho, né? Eu não vivo de YouTube. Então, tá bem puxado, tem faculdade, tem família, tem um monte de coisa que também requer a minha atenção. Então, a gente deu uma diminuída no ritmo, mas... sempre que possível aí eu vou estar gravando alguma coisa, vou estar trabalhando, trazendo coisas para vocês. Então fiquem ligados, do mesmo jeito que o ritmo deu uma diminuidinha, a gente pode acelerar a qualquer momento. Beleza? Dito isso, eu gostaria de mostrar para vocês aqui a tela do editor. O editor aí que a gente usou para hackear aí o Goof Troop. E que eu já fiz um tutorial, vou deixar aqui no card para vocês, aqui em cima. Beleza? Deve estar aí aparecendo. E eu vou mostrar algumas coisas do que eu fiz por aqui, tá? Vamos jogar no emulador para ficar grande? Mas, basicamente, o que dá para mostrar aqui antes de ir para lá são as paletas. E isso aí também já vai servir de tutorial depois, né, pra gente. Mas, no editor de paletas, tem uma série de... série de paletas aí, né? Uma série de... Não me diga! Numerais que representam paletas são conjuntos de cores que dizem pro videogame que cor cada sprite, né? Cada sprite, cada figurinha aí vai tomar para si. E isso possibilita a gente trocar cores de cenários inteiros sem ter que repor aí, né? Figurinha por figurinha, sprite por sprite. Certo? Então aqui a gente tem as paletas de coisas estáticas e de coisas animadas, como o mar. E aí eu me aventurei nessas paletas aqui um pouquinhozinho, né? Não muito, tá? E eu descobri como trocar, por exemplo, a cor do mar. Então, se alguém viu aí a hack anterior que eu tinha trabalhado, o mar não estava desta cor. Eu vou mostrar agora o playtest para vocês, que é basicamente eu dou play no emulador aqui. Ele já está aparecendo para mim na outra tela, para vocês ainda não. Vou arrastar ele aqui para vocês. Opa, tá aí.
Deixa eu só ver se os meus controles estão funcionando. Não estão. Então eu vou jogar no teclado mesmo, porque para termos de demonstração não... Opa! Para termos de demonstração não muda muito. Não muda quase nada, na verdade. Certo? Configurei aqui meu controle. E bora. Tá. É, esse texto aqui da entrada, eu ainda não mexi nele. Então a gente vai pular. Vamos pegar o Max aí. Pra quem não sabe, os speedruns de Goof Troop são divididos em categorias. Uma delas é a do Max e outra do Pateta. Então aqui a gente já pode perceber algumas mudanças, tá? Essa sprite da pedra aqui, ela já existia no jogo, porém ela não foi utilizada, tá? Então ela faz parte aqui do nosso bioma de... da primeira tela, vamos chamar assim. Conchas também é outro item que existia na memória, porém... não dava aí pra ver, né? Nunca, não foi usado, tá? Fora isso, dessa tela, na verdade, em toda a primeira fase, a paleta tá remodelada, tá? O verde, vocês vão perceber, eu vou colocar um paralelo aí pra vocês verem, de uma run que eu fiz aí, né, aleatoriamente, pra treinar, e vocês vão ver a diferença entre o verde da grama e o verde do original. O da praia aqui tá bem mais escuro, bem mais bonito, e o mar também, ele tá com um azul muito mais vívido, né, não parece aquela água choca agora, né, ele parece com Disney aí, né, com Cartoon, né. Eu não sei por que os personagens eles fizeram tão com cores tão brilhantes e vivas e o cenário parece que eles fizeram apagadinho, né? Mas fica muito mais bonito, eu acho. Se parecer um cartoon, né? É um jogo de um cartoon, né? Aqui os peixinhos eles continuam pulando basicamente no mesmo lugar. O pirata. O Islander, que é o morador da ilha, algumas frases já estão traduzidas, então eu vou ler aqui pra vocês. Oi, você veio de fora da ilha? Bem, tenha cuidado ao andar por aí. Existem piratas por toda parte. Isso é a primeira fala, tá? Toda vez que você encontra um Islander, boa parte deles fala duas coisas, né? Se você falar com ele de novo, aí ele diz... O mais perigoso dele se chama Kihul Pet, mas ele também é chamado de... Capitão Perneta, Pet Perneta. Ele odeia ser chamado assim. Beleza? Os Islanders são moradores da vila que já sabem aí da história dos piratas, né? E do que se trata essa vila, do que se trata essa vila, né? Maravilha, aqui a gente tem os primeiros inimigos. Essa primeira parte da praia eu prezei por fazer como se fosse um deck, né? Então é como se os piratas eles pudessem atracar dos dois lados da ilha, né? Tanto do lado esquerdo como do lado direito, ok? E aí tem as bandeirazinhas aqui, ó. Só que nesse caso, nessa história, o navio dos piratas está do outro lado da ilha, né? Não aqui. Opa, esse pirata não vai me matar. Beleza. Beleza, show de bola. Aqui, ó, ainda tem uns erros de colisão, ó. Por exemplo, esse quadrado aqui, ele só é colidível daqui pra frente, ó. Dá pra ver claramente que tem uma parede invisível aqui. Coisas que a gente pode arrumar com o tempo. Aqui também tem uma outra sprite que vocês não vão ver em qualquer lugar. Eu utilizei ela mais pra servir de decoração. E é esse tronquinho ali, ó. Tá bem aqui, não dá pra pegar ele. Daria se ele tivesse pro lado de cá, mas como eu coloquei ele do outro lado da cerca, não é possível pegar ele aqui. Mas ele é pegável, por assim dizer. Eu acho que ele fica muito mais bonito como decoração do que como um objeto pegável. Mas, de qualquer forma, dá pra usar. Aqui é a nossa primeira porta de inimigos. Pra quem não sabe, eu falei de porta de inimigos no nosso tutorial, que vai aparecer de novo aqui na tela. Se você não foi lá, vai lá, porque vale a pena aprender a mexer nisso aqui. Nem que seja um pouquinho, eu não sei muita coisa, tá? Mas porta de inimigos, basicamente, são portas onde eu tenho que matar todos os inimigos pra... conseguir passar. E aí vocês viram que eu matei todos os piratas, acho que são 5, se eu não me engano. Vou mostrar de novo. 1, 2, 3, 4. São 4 piratas.
E o legal dessa porta é que no jogo ela é utilizada pra você matar todos os inimigos e sair, mas na programação ela não é programada assim. Na verdade, se eu quiser programar pra ter 4 piratas na tela e eu matar 3 e a porta abrir, eu consigo. Outra coisa que ficou bem vívida, que dá pra perceber, são os coqueiros. Vai estar passando aí de novo aí, na paralela, tá? E as flores, eu achei que esse tom de violeta com amarelo ficou muito mais bonito do que as flores que eu nem consegui enxergar na original. Beleza, e aqui a gente sai da área da praia. Tem essa cerca aqui pra marcar, agora a gente tá indo pra uma área mais continental, vamos dizer assim. Essa tela é baseada naquela tela de 3 chaves, né, que você tem que colocar as pedras nos buracos pra poder abrir as portas. É, tá, vai estar aparecendo aqui agora, mas ela foi modificada pra você ter o mínimo de esforço pra fazer alguma coisa aqui. Então a gente vai pra cá. É essa tranca aqui, então você tem que chutar aqui. Pra cá. Pimba. Aqui é uma sala que pode causar um pouco de estranheza, né, pras pessoas, porque é muito mais fácil você ir, né? Por exemplo, né, eu voltei aqui, né? Deixa eu ir lá de novo. É muito mais difícil você e fazer o caminho de ida do que o de volta. O de volta é bem mais rápido. Eu vou meio que prezar por isso também. Ó, eu tenho uma certa dificuldade pra voltar, como vocês perceberam. Aqui é como se fosse um braço de mar, tá? Pro lado de lá a gente tem o continente, mas aqui tem um bracinho de mar que seria uma entrada de um rio, por assim dizer, ó. Aqui tem uma pequena ilha onde você tem que ser rápido pra passar no meio dos dois e pegar a prancha aqui do outro lado. É pra galera que não curte speedrun já ir se acostumando com a velocidade de um speedrun, tá? O cara, ele tem que entrar na tela e já saber o que ele tem que fazer, aí sair, às vezes, de formas apertadas, igual eu fiz ali. De novo, percebam que é muito mais fácil voltar do que ir. Então, ó, tem que ser rápido pra pôr o arpão, pra poder vir pra cá, pra poder passar, porque senão esses caras te pegam e aí você tem um problema, que você só tem um barril desse lado e 2 caras pra voltar, então é apertado, você tem que esperar o timing certo pra poder vazar. E aqui é só chutar as pedras de qualquer forma, que na maior parte dos casos você vai matar o pirata. E tem muitos vasos do lado esquerdo, diferentemente do lado direito, então é mais fácil voltar do que ir pra frente. Do que fazer o caminho de ida, né, vamos colocar assim. Beleza, agora a gente tem a tábua. Se eu não me engano, agora a gente tem que ir pra lá. As trancas de cima são mais fáceis do que aquela de baixo. Justamente porque é mais difícil ir do que voltar. E eu abri errado. Beleza. Nós vamos, acho que é, se eu não me engano, pra direita primeiro. Isso. Ah, legal. Eu já saí bem aqui. Pelo menos eu tenho frutinha. Aqui é de novo pra você aprender a sair de lugares apertados. É, bem-vindo à Baía dos Piratas, ou Pirate Bay. O lugar está cheio de perigosos piratas e desafios. Existem lugares onde as tábuas e arpões são necessários. No caso, aqui, né? Você vai precisar de uma tábua para passar por aqui. Melhor procurar. Se você chegou aqui e não tá com ela, melhor procurar. Vamos passar pra cá. Essa tela foi baseada naquela outra tela que tem quase que o mesmo propósito, vai estar passando aí. E aqui a gente vai pra embora. Desculpem aí, o Google quis me dar uma força aqui, atrapalhando meu vídeo. Mas aí a gente passaria dessa tela pra cá. Aqui é um pouco difícil de entrar. Como eu falei, você tem que ser rápido, já sair erguendo a mão, utilizando os recursos que você tem para poder passar e chegar e matar o pirata. E aí a gente pega o arpão. Se eu não me engano, pro lado de cá tem uma chave. Exatamente. Aqui é um pequeno puzzle, né? Pra... como que diz? Pegar a chave. Eu vou cortar o vídeo aqui, vocês que se virem para descobrir. A verdade é que nem eu devo lembrar como que faz, mas vamos lá.
Opa. Ah, sim. Beleza. Beleza. Processo de resolução feito. Agora, munido de arpão e chave, a gente pode retornar. De novo, percebam que é mil vezes mais fácil voltar dessa tela... Isso, do que ir pra frente. Porque agora a gente tá com o arpão e eu não fico preso a barris pra matar esses caras. Então tenham isso em mente, nos meus jogos, ou meus jogos, minhas hacks, sempre vai ser muito mais difícil fazer o caminho de ida do que fazer o caminho de volta. Pelo menos a gente vai prezar fazer assim, porque eu acho que fica muito mais confortável. Aqui a gente tem uma telinha um pouquinho mais chata, eu já errei como é que faz ela aqui. Eu prezei por tentar deixar o jogo minimamente técnico. No sentido de que... praticamente toda sala é um mini puzzlezinho. De como resolver, de como passar. Nem sempre você a resposta é matar todo mundo. Às vezes a resposta vai ser sair correndo. Nem sempre sair correndo vai ajudar. Corte. Então aqui, ó, agora vai ser muito mais fácil voltar, porque eu tenho muito mais barris, muito mais facilidade do que vivim. E agora a gente vai pro boss. E se você ficou junto aí até o final, a palavra chave, pra quem dizer, pra quem não souber, quem não sei o que, não esqueci. Meti o Chapolin mesmo, fui tentar meter o chave, errei, acertei o Chapolin. Mas a palavra-chave aí pro final do vídeo, pra eu saber que vocês chegaram até o final, você que chegou até o final, vai ser Turing Turing Tune Flying. Escreve aí, Turing Turing Tune Flying. Eu fui por cima, não sei porquê, sendo que eu vou pra baixo. Ei! Errei. Essa tela é a única tela que vai ser, dentro dessa fase, que vai ser mais difícil voltar do que ir. Porque justamente no momento que você chegar aqui, não vai ser necessário você voltar. É daqui pro final agora. Claro que assim, não vai ser todo um passeio no parque, né? Vai ficar meio apertado o... Eu precisei por fazer as telas menores, mas porém esteticamente mais legais, por assim dizer, eu acho. Pelo menos eu achei. Então vai ter que ser mais rápido do que nunca. Show. E ó, pra você que chegou até aqui, Turing Turing Tune Climb. E você achou que você ia ver o boss? Nananina não! Quer ver o boss? Vai aí no nosso link na descrição. Baixa o game, joga no Ladino dos Mares, o SNES 9X aí. Coloca no seu Retro Gamer. A droga do cartão de Super Nintendo que funciona com SD card. Tá aí, ó, na tela aí pra vocês. Esse aí, coloca aí dentro do seu... seu cartucho mágico aí de Super Nintendo e bora jogar a minha hack, a Goof Hack do bodão. Beleza, galera? Claro assim, ó, eu passei pela primeira fase, mostrei a primeira fase pra vocês. Não mostrei o boss, mas fica aí, quem ficou curioso, quem gostou, quem foi até o final, por favor, baixa. Dá essa moral pra nós e põe aí nos comentários o que vocês acharam da minha hack em termos de... paletas, jogabilidade, fases e criatividade. Vamos jogar criatividade aí também, beleza? Mas isso aí só serve se você colocou a palavra-chave e jogou a minha hack, beleza? Por favor.
Do mais, galera, eu agradeço aí a curiosidade de todos vocês, agradeço aí o grupo aí do Facebook, o Retro Gamer, acho que é, vai estar aí na tela, se eu errei, desculpa aí, foi mal, minha memória não é das melhores. Mas, o pessoal aí me deu uma grande força, ficou super curioso aí no meu trabalho. Aliás, eu encontrei o Felipe lá, o do Spotify aí, do Velho Gamer. Dei um salve lá no Velho Gamer e no Anubis Gameplay, por favor. Já se inscreve no nosso canal, deixa logo o seu joinha e baixa aí logo a ROM na descrição. Também todas as nossas redes sociais, Facebook, Instagram e o nosso servidor no Discord, onde você fica por dentro de todas as coisas que eu ando fazendo. Beleza, galera? Eu vou me despedindo, virou Cebolinha agora, né? Eu vou me despedindo por aqui. Beijo grande do Bodão. Falou!